Olá, boa noite para você. Eu sou o Breno Granzotti e começa agora o Boa Noite Tamandaré. E a exemplo das outras semanas, hoje mais uma entrevista com uma das pré-candidatas à prefeita de Almirante Tamandaré, hoje Ângela Siqueira. Ângela, eu disse pré-candidata, mas já é candidata, né? Boa noite, Ângela. Boa noite, Brendo. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Hoje já somos candidatos. Teve a convenção nesse último domingo, né? Teve a convenção no domingo, dia 13, e já somos candidatos. Bom, mas para começar a nossa entrevista, quem é a Ângela Siqueira? Se apresente para quem está nos assistindo. Para quem não me conhece, Ângela Siqueira, sou pedagoga, formada em pedagogia, né? Sou uma pessoa que estou aqui para enfrentar essa nova ideia aí, o que vieram me convidar a ser a candidata aí a prefeita pelo PMN, né? E eu aceitei esse desafio. Eu, Ângela, sou empresária, tenho a empresa em Almirante Tamandaré, no município, aonde eu escolhi para ter a empresa onde eu escolhi para viver nesse momento, né? E já estou aqui já desde 1982. A gente ama esse local, essa cidade, esse município, onde a gente convive já há tanto tempo, né? E aqui estou eu, Ângela, mãe, avó, né? Empresária, uma guerreira que vim para fazer tentar ajudar no que eu posso e estou aqui à disposição do povo. Bom, e para quem está nos acompanhando, hoje aqui no nosso programa, a Ângela vai anunciar o nome de quem vai enfrentar essa disputa aí com ela já em outubro, ou seja, o nome do vice ou da vice. Já já vocês vão ficar sabendo quem vai acompanhar a Ângela nessa dobradinha. Daqui a pouco ela vai contar. Mas, Ângela, você foi primeira-dama na gestão passada e foi secretária também, secretária da família, né? Como foi essa experiência? Sim, na gestão passada eu fui convidada a ser a secretária da família, aonde foi uma experiência maravilhosa, né? Secretaria da Família é uma secretaria que trabalha com a família, aonde você está bem perto da pessoa que mais precisa, mais necessita de ajuda, mãe, famílias, crianças, adolescente, o idoso. Enfim, é bem grande essa secretaria e aonde é eu amei trabalhar e aonde é eu consegui fazer um trabalho, um desenvolvimento com a equipe que eu tive trabalhando comigo, né, na época, que foi maravilhoso, foi assim um desenvolvimento legal que conseguimos fazer por Almirante Tamandaré. Eu estive presente no meio do povo, eu estive com as famílias. Eu tinha o CRAS, onde eu cuidava, onde a minha equipe técnica era completa, era bem sucedida pelos funcionários, o CRAS, o Centro da Juventude, na época nós tínhamos o PET também, enfim, a Casa de Passagem, um cuidado especial com as famílias de Almirante Tamandaré. O nosso trabalho foi dentro do que a gente pôde fazer de melhor para essas pessoas, atendendo a tudo que vinha até nós, dando uma atenção especial, porque o Almirante Tamandaré precisa de uma atenção especial. A gente tem famílias que necessita de uma atenção, a carência, né, é muito grande e necessita desse cuidado especial. Bom, eu vou ler algumas participações já. A Keller Kruger, boa noite. A Marli disse, olha ela, começou a nossa entrevista aqui já. O Wilson Bonfim, que é pré-candidato a vereador pelo PMN, né, que é o seu partido, ele disse, Bonfim, boca do povo, parabéns pelo programa, meu amigo, tamo junto, sempre em favor do povo. Bonfim, obrigado pela sua audiência. A Marília Saruva Batista, boa noite, viva a Dona Ângela. Você pode comentar também, tá bom, querido? Um abraço aí para todos que estão com a gente aqui, né? Obrigado, Marília. Obrigado, Bonfim. Enfim, se for ficar
mandando para todos, são bastante que estão aí na audiência com a gente, porque todo mundo falou, opa, quero ver a senhora lá, eu vou assistir o TN lá e vamos participar. Então, é uma alegria estarem aqui com a gente, a junto com o Brenda. Cíntia Graciele disse que você é uma pessoa maravilhosa e disse que tem o voto dela já. A Renata disse grande mulher, o Leandro Dias está na nossa audiência, ele disse boa noite também, a Gisele também, Circe Rosa, Pedro também está aqui assistindo, o Ita disse boa noite a todos, a Nath Ramos disse boa noite, Everton também está aqui, Josiane Cunico, acho que é assim que deve falar o sobrenome dela, disse vamos de Ângela, a mulher de Tamandaré merece mulher guerreira. Enfim, muitas participações, já já eu leio mais alguns comentários. E você também pode participar dessa entrevista deixando a sua pergunta para a nossa candidata dessa noite, que é a dona Ângela Siqueira. Ângela, você falou aqui um pouquinho sobre a sua experiência aí na Secretaria da Família. Você também tem experiência na educação. Você acha que essas vão ser as suas prioridades caso você seja eleita prefeita? Educação e família? Como eu sou formada em pedagogia e trabalhei em escola do estado, participei como secretária geral, né? Trabalhei também nessa parte com crianças e a gente sabe o quanto é importante a atenção, o ensino, para que essas crianças venham ter uma qualidade cada vez melhor, porque essas crianças serão o futuro de amanhã. Tamandaré necessita de um olhar bem forte por essas crianças. Tamandaré, esse ano, vamos dizer assim, que a pandemia prejudicou muito os estudos dos nossos alunos de Almirante Tamandaré, né, das nossas crianças, das escolas municipais, enfim, das escolas do estado, em geral. Foi muito prejudicado. Então, ano que vem terá que ter um olhar bem maior, bem mais forte, vamos precisar de mais professores, vamos precisar de uma equipe que seja qualificada, que tenha cursos, que seja bem preparados, né? Para que venha atender melhores essas crianças, porque vai ter uma caída, né, no ensino, porque esse ano, com a pandemia, muitos não têm o celular, não têm o computador, não tem a internet em casa, não teve como acessar, até mesmo que vá até na escola buscar suas matérias, suas lições, chega em casa, muitas das vezes os pais não conseguem ajudar, a aprendizagem ficou bem a desejar esse ano por esse momento tão difícil que estamos passando. Terá que ter um olhar muito forte mesmo pela educação ano que vem para essas crianças e, enfim, professores terão que ter ajudantes em sala de aula, terá que ter um contraturno, um olhar bem mais forte, assim, para que essas crianças consigam retornar com um aprendizado bem melhor, bem mais forte, que ela venha conseguir trazer o que esse ano foi perdido e que a gente possa melhorar para o ano que vem. Bom, então para as pessoas que estão perguntando sobre as ideias dela para a educação, então nós já resumimos nessa resposta que a Ângela deu agora, a não ser que a senhora queira completar mais alguma coisa. Eu tenho assim uma grande vontade de fazer pela educação. Eu vejo que o Almirante Tamandaré precisa de melhoria em uniforme, que foi um uniforme que não foi legal nessa gestão. Eu quero melhorar. Precisamos de escola integral para esses pais. Os pais trabalham em Curitiba. Aí a criança fica aqui em Tamandaré. Aí fica quem vai buscar, quem vai trazer. E uma escola integral é o que os pais mais pedem em Almirante Tamandaré. Eu, Ângela, tenho essa vontade. Eu quero fazer por Almirante Tamandaré, se lá eu chegar. Então, se eu estiver lá, pode ter certeza, pais, eu vou lutar, eu vou fazer uma escola integral para seu filho que necessita ficar o dia todo enquanto você, mãe, trabalha em outro local e precisa que seu filho fique o dia inteiro numa escola onde tenha a participação de um contraturno para que possa ser bem assistida nessa escola.
Bom, dá boa noite para o William Modikowski, disse boa noite, amigo. Amigo, boa noite, obrigado pela sua audiência. Para Val Souza também deixou aqui. Boa noite, Brandon. Val, querida, muito obrigado pela sua audiência. Val, que fez as máscaras do TN, um excelente profissional. O vereador Fábio Guerra Ferrugem também disse boa noite, meu amigo Brandon, parabéns pelo programa. Vereador, obrigado pela sua audiência. Ele que já esteve aqui no nosso programa. Os seus filhos, o Roger e o Guilherme, também estão aqui nos assistindo. Obrigado pela Obrigado audiência, aí o meninos. pessoal que está me assistindo, né? Meus filhos, Deus Enfim, são abençoe. muitas participações. É inviável conseguir ler todos aqui, né? Mas vamos seguindo aqui a nossa conversa. Eu vou pegando alguns comentários. Tem gente perguntando sobre a união da oposição, sobre você ser a vice do Tanque, o que não aconteceu, e sobre você convidar o Laércio para ser seu vice. O que que você acha dessa união da oposição que não aconteceu? Então, para falar assim, Brendo, é uma conversa que foi cogitada pelas pessoas. A conversa não aconteceu entre os candidatos. É isso que eu tenho para dizer para o povo. Então está aí. E ela firmou e confirmou a candidatura como prefeita, né? Que foi aí nesse último domingo. E já já a dona Ângela vai anunciar quem vai ser o vice aí nessa nova empreitada. A Val está perguntando: escola integral? Fiquei curiosa. Sim, escola integral. Escola integral não tem Almirante Tamandaré aqui no nosso município e é uma escola muito interessante e necessária nesse município, já que as mães precisam sair trabalhar cedo e voltar ao anoitecer para sua casa e aonde a criança estará bem cuidada o dia todo. Bom, você quer saber a opinião da Ângela sobre a atual gestão? Daqui a pouquinho, depois dos comerciais, ela vai responder. Já já a gente volta com mais Boa Noite, Tamandaré. Conforme as pesquisas revelam, a Previapis é a melhor empresa de piso laminado, piso vinílico e carpete. Olha só, é muito fácil você conseguir um orçamento. Basta você entrar no nosso site, premierpiso.com.br, e solicitar um orçamento sem compromisso. Lançamento 2020, agora na Premier. Piso resistente à água, com 20 anos de garantia, você vai encontrar só aqui na Premier Pisos. Olha só, aqui na Premier Piso você compra e ganha. Olha só, promoção especial: pisos laminados a partir de R$ 36,90. Você comprando piso acima de 30 metros, com mais R$ 100 vai levar esta linda poltrona. Entre no nosso site e solicite um orçamento: premierpisos.com.br. Premier Pisos, qualidade acima de tudo. Você pergunta. E voltamos com Boa Noite, Tamandaré, que hoje recebe a candidata do PMN, Ângela Siqueira. Ângela, vamos falar um pouquinho sobre a atual gestão. Qual a sua opinião sobre a gestão do Gerson Colodela? A atual gestão prometeu muitas coisas que não foram cumpridas, né? Já chegou dizendo que ia fazer um hospital em Almirante Tamandaré, Hospital Sofia, que até hoje não chegou. Então, eu acho que aí já foi uma coisa muito errada, uma promessa que não cumpriu. Prometeu asfalto de graça ao povo de Almirante Tamandaré, foi todos cobrados, todos que foram feitos foram cobrados. Também, o povo reclama muito do aumento do IPTU em Almirante Tamandaré, que foi assustador. O aumento do IPTU. A gente tem muita reclamação também, pessoas que chegam até nós e comentam, é a falta de remédio nos postos de saúde, a falta de médicos. Não temos pediatra em Almirante Tamandaré. Muitas das mães vêm e conversam e comentam que precisa de pediatra. E eu fui até consultar para saber, parece-me que só tem um pediatra em Almirante Tamandaré. Então, são muitas coisas assim que ficaram a desejar. E não adianta também construir vários postos de saúde e estar vazio lá dentro, né? Pessoas que ficam na fila muitas horas esperando para ser atendido, nenhum banco ele consegue ter ali para sentar.
poderia, pessoas assim que ficam na fila, e se alguém fosse lá e abrisse esse posto de saúde, desse mais atenção para que essas pessoas pudessem ser melhores cuidadas ali até que chegasse o horário de pedir a sua consulta, ser atendida. Aí chega lá, nem consulta médica tem, muito menos remédio, que é bastante a reclamação do povo de Almirante Tamandaré. Estou trazendo o que a gente sabe, o que está acontecendo no município, né? Bom, Ângela, estão perguntando sobre a saúde, o que, que você pensa em fazer? A saúde tem que acontecer. A saúde precisa ter médicos, precisa ter remédio. Não adianta construir postos e estarem vazios. O que, que necessita para a saúde do povo de Almirante Tamandaré? Precisa ter médicos, precisa ter atendimento, precisa ter pessoas qualificadas para atender esse povo, né? Porque você já chega lá doente, aí você chega lá, você já é mal atendido. Mal você senta ali no posto esperar a sua vez, você nem tem uma qualidade de um bom atendimento. Aí nem médico encontra, nem o remédio você consegue, você necessita que seja uma saúde de qualidade. Isso não tem Almirante Tamandaré. O Rony Rosa, boa noite, Brandon Granzotti. Senhora Ângela Siqueira, qual a sua opinião sobre a atual gestão, isso ela já falou, sobre os cargos comissionados? Está bem pesada, né, a folha de cargos comissionados, porque a gente segue, a gente vê, grande a folha de cargos comissionados. É assustador a quantia que tem em cargos comissionados na gestão de Gerson. Murilo Henrique, Murilo, obrigado pela sua audiência. Algum projeto para o esporte? O esporte teremos que fazer acontecer para o jovem. Na época da gestão passada, tinha muitos acontecimentos. O esporte levava os jovens para jogos, para fora. Isso a gente não viu acontecer nessa gestão. A gente tinha também muitos jogos também no Centro da Juventude. A gente tinha um planejamento grande para os jovens. Precisamos fazer acontecer mais para o jovem, para tirar ele da rua, ocupar um pouco a cabeça dele com mais coisas em Almirante Tamandaré. Temos um planejamento bom, sim, e que faremos acontecer. O Agnaldo Borcá. Agnaldo, obrigado pela sua audiência. É sempre um prazer ter você aqui pelas participações. Ele disse, candidata, é possível afirmar que, caso eleita, sua gestão será uma continuidade da gestão do Aldinei? A senhora seguirá a mesma filosofia? Tudo o que foi bom da gestão passada, poderemos continuar, sim, claro. O que o Gerson faz de bom também poderemos continuar, porque a cidade perde quando você deixa de dar um seguimento no que está acontecendo e funcionando. Então, isso é muito importante, que o que funciona, continue. O que foi bom, seja dado uma continuidade. Então, o que eu acho? Que o que é bom, não podemos prejudicar o povo de Almirante Tamandaré. E sim, dar uma continuidade e trazer novas ideias, novas oportunidades, enfim, fazer coisas que venham a somar para o município. Ângela, qual a importância da mulher no cenário político? Em Tamandaré temos algumas figuras já, né? Por exemplo, a Dete Pavone, que é atual vereadora e foi vice-prefeita, enfim, tivemos outras também. Mas qual você acha que é a importância da mulher nesse mundo político? Hoje, no momento, a mulher está em alta, né? Eu acredito que precisa mesclar mais mulheres na política, porque mulheres têm uma sensibilidade a mais, ela pensa diferente, ela projeta, ela tenta fazer muito mais, não desmerecendo o homem, claro, né? Todos têm a sua participação, mas a mulher ela tem uma sensibilidade maior, ela vê com outros olhos, né? Ela consegue olhar parte por parte, enfim, ela vem olhar para todos os cantos. A mulher, ela vem em casa, o que a mulher faz? A mulher dá conta da casa, vamos dar um exemplo assim, né? A mulher, ela está em casa, ela ajeita a casa, ela faz o almoço, ela prepara o almoço, ela leva o filho para o colégio, ela sabe que ela quer um colégio de qualidade para o seu filho, ela quer que o seu filho tenha um bom uniforme, ela precisa que ele tenha um bom médico, ela vai até o posto de saúde. Enfim, a mulher, ela é um pilar da sua família. Por isso, com certeza, mulheres na política vão somar e vão ajudar a ser bem melhor. Já tivemos várias mulheres que enfrentaram,
que estiveram na nossa política tamandaréense, né? Que já participaram, mulheres guerreiras que já fizeram parte. E aí, aqui estou eu também para poder continuar, continuar querendo fazer parte mais mulheres na política e fazer acontecer e participar. Por isso que eu estou aqui, por isso que eu coloquei meu nome a concorrer à Prefeitura de Almirante Tamandaré. Bom, Angela, você é ex-mulher do Aldinei Siqueira. Hoje o Aldinei, ele concorre a uma vaga pela Câmara. Ele é pré-candidato, agora é candidato porque foi a Sim, todos agora que já passaram pelas convenções já Mas são candidatos. Mas vocês estão juntos pelo PMN. Qual que é a importância dessa amizade que vocês continuam tendo? Politicamente, estamos tomando um caminho, estamos seguindo em frente, né? Ele para a Câmara Municipal, eu para a Prefeitura, e sempre seguindo em frente e tentando fazer o melhor por Almirante Tamandaré. Enfim, é isso que eu tenho para falar. Bom, para quem perguntou, isso aí já está respondido pela dona Ângela. Vamos ver mais participações. Ana Maria Santos, esta é a nossa prefeita. A Ruth Ferreira, verdade, mulheres têm que estar na política. O Bruno César também está aqui na nossa audiência. Edinaldo Oliveira, essa é a nossa prefeita. Júlia Marcondes também está aqui. Lília Antiga, enfim, muitas participações. Ângela, vamos para mais um comercial que é bem rapidinho. Lembrando que já já ela vai falar quem que é o vice dela, pessoal. Fiquem aqui na nossa audiência, a gente já volta. Se fala em internet de qualidade, vem logo à cabeça, a NET Brasil. Uma empresa séria, aqui da nossa querida Almirante Tamandaré, que vem conquistando novos clientes a cada dia devido à qualidade do sinal e do serviço prestado. Faça você também parte da família NET Brasil. Mande um WhatsApp para 99249-5565 ou ligue e tire suas dúvidas. NET Brasil, internet ilimitada. Voltamos com Boa Noite, Tamandaré. Ângela, caso eleita, sua proposta para a agricultura do município? Para a agricultura, quero trazer novamente um CEASA. Quero trazer o CEASA para o Mirante Tamandaré, para que o nosso agricultor possa vir negociar direto e não ter atravessador no meio desse caminho, para que possa ser melhor os acertos entre o agricultor e as empresas, que o consumidor que vai estar levando e comprando do agricultor. E isso eu acredito muito que vai ser bem importante para nossos agricultores de Tamandaré, trazer um CEASA ao Mirante Tamandaré. Gerson Ferreira disse, boa noite meu amigo Brandon Iranzotti, sucesso a você, abraço. Gerson, muito obrigado pela sua audiência de toda quinta-feira. O Gerson participa direto aqui pelo Boa Noite Tamandaré. É um prazer toda quinta ter você aqui com a gente na nossa audiência. Ângela, vamos falar um pouquinho sobre a sua vice agora? A sua vice é uma mulher também, né, Ângela? Exclusivo aqui hoje, hein, pessoal? Sim, a minha vice é uma mulher. Somos duas mulheres que estamos aí enfrentando. Eu acho que em Almirante Tamandaré nunca teve a candidata a prefeita e a vice-mulher também. As duas mulheres enfrentando aí um pleito aí para tentar chegar aí à prefeitura e fazer acontecer. Então, estamos aí, eu e a minha vice aqui para mostrar aí para o público que Mas estão querendo saber. Quem que é a vice? Conta pra gente. Eu posso contar? Pode, já? Pode contar. Então, sim. A minha vice, que foi escolhida pelo nosso grupo, né? É a Vanessa do Bonfim. E estamos aí lutando já há vários meses, aí conversando ao grupo, que o PMN está com os 23 candidatos, né? As 7 mulheres, os 16 homens, conforme é exigido dentro do partido. E a gente chegou num denominador que a Vanessa faria parte junto com a gente, já que também ela está no nosso partido do PMN.
ela viria como a minha vice na chapa do PMN. Bom, você falou sobre os 23 candidatos. Como está a chapa ali para vereadores? Conseguiram montar um time bacana? Sim, estamos com um time bacana, um time família. Estamos sempre conversando, sempre trocando ideia. É um time que estamos todos juntos, assim, querendo fazer acontecer. Queremos fazer acontecer em Almirante Tamandaré. Estamos indo para a luta aí e Deus nos abençoe nessa caminhada aí. A Aleninha Paula. Ângela, quando vim morar em Tamandaré, me senti em uma cidade de fantasma. Hoje temos uma outra realidade, consequência da última gestão. Teremos continuidade no desenvolvimento econômico de Tamandaré? A gente precisa trazer mais comércios para Almirante Tamandaré. Precisamos trocar Almirante Tamandaré para uma cidade que não seja dormitória e que tenha mais emprego, porque Almirante Tamandaré necessita de muito mais comércio, porque essa gestão ficou bem parada, não teve novidade assim na parte de comércio. O que, que veio, né? Não veio, não aconteceu. Então a gente quer fazer acontecer e trazer muito mais comércios para dar mais emprego, para que a cidade não seja cidade dormitória, para acontecer que melhore nessa parte da economia. Bom, Ângela, por você ser mulher, eu acho importante a gente falar alguns temas aí que as mulheres defendem, né? Aborto. Qual a sua opinião sobre o aborto? Você é a favor ou contra? Eu sou contra o aborto, sim. Tivemos um caso, né, bem complicado, que passou esses tempos agora na televisão. Aí é um caso diferente, que teve uma menina de 10 anos que o tio abusava da menina e a menina engravidou e a justiça liberou que a menina pudesse fazer o aborto. Isso, claro, que é indiferente, né? Mas eu sou uma pessoa que eu sou contra o aborto, sim. Religião. Você acha importante frisar dentro da política também ou não? Eu creio que quando a família tem uma religião e ela segue a religião, eu acredito que vá tudo melhor em sua vida. É Deus com a gente, enfim, seja ela católica, seja ela evangélica, enfim. É muito importante que a sua família esteja dentro de uma religião e que siga a religião para fazer parte de sua vida. Eu sou a favor que as famílias participem, sim, de uma igreja que tenha Deus no coração para ter um bom seguimento em sua família. É muito importante. Bom, você falou sobre melhorar o comércio. Está chegando perguntas aqui. Como você pretende melhorar e investir nessa parte, levando em conta o aquífero? Você acha que tem uma por saída? Isso. Porque a indústria, o comércio, é o que podemos fazer em Almirante Tamandaré. O comércio é o que podemos melhorar Almirante Tamandaré. Por quê? Porque o comércio você não necessita ter prédios de andares, porque aqui não pode, né? Por esse motivo, trazendo muito mais comércio, a gente vai estar ajudando. Por não poder construir prédios, né? Então a gente dá a favorecer mais comércio nessa parte de empregos, de ajudar o povo aí nessa parte, seria só comércio mesmo. Ajudar aqui, os comerciantes. Trazendo, né, mais os comerciantes, abrindo mais lojas, mais acontecimento assim em Almirante Tamandaré nessa parte mesmo. Pavimentações, estão perguntando aqui, Ângela. Pavimentações. Almirante Tamandaré necessita, porque é muito ainda para construir em Almirante Tamandaré, né? Na antiga gestão foram construídas, parece-me que 120 e poucas ruas de asfalto e todas de graça. O povo não pagou. Nessa gestão parece-me que foram construídas 70 e alguma coisas de asfalto, todos cobrados, né? Então assim, eu pretendo, eu, Ângela, quero fazer asfaltos de graça. Vou dar continuidade a asfalto de graça. Mariane Bonatti, com certeza a competência da futura prefeita vai melhorar muito o município. Bom, nós vamos ter aí nos próximos dias uma série de reportagens falando sobre as belezas de Tamandaré para comemorar o nosso aniversário de 131 anos. E tem uma chamadinha aí dessas reportagens. Pode colocar, João.
Nós falamos agora sobre as pavimentações, que você pretende fazer asfalto de graça, igual a gestão passada. O William perguntou, com que dinheiro fará o asfalto de graça? Então, se a gestão passada fez de graça, qual é o motivo que o atual não fez? E vamos entrar lá na prefeitura, sim, se eleita for, claro, e vamos entender do assunto, porque se um fez de graça e o outro está cobrando, alguma coisa está estranha. Alguma coisa tem. Eu tenho que entrar lá, eu tenho que ver como que eu vou receber essa prefeitura, se eleita eu for, certo? Aí eu vou estar por dentro do assunto e aí a gente pode ter certeza que se alguém fez de graça, é porque eu vou conseguir fazer também de graça. Eu vou estar lá dentro da prefeitura, vou estar a par de tudo que está acontecendo lá, aí eu posso responder até melhor para você que está perguntando. Mas se foi feito de graça, é porque algum caminho tem a ser feito, né? Bom, vamos parar de falar um pouquinho sobre política e vamos falar da Ângela Família. Acho que a gente não falou muito sobre isso. Como que é a Ângela Siqueira Família? Você é mãe, você é avó? Fala um pouquinho pra gente. Eu sou uma pessoa bem alegre, eu sou feliz, eu amo meus filhos, eu sou avó, eu tenho um neto maravilhoso, meu Davi, né? Então, assim, eu tenho uma mãe querida que tem 90 anos, né? A minha ex-sogra, que eu considero muito, a Dolores, né? Eu amo todos eles, eu sou bem família. Eu sou uma pessoa que venho trabalhando com famílias desde que eu trabalhei em escola, eu trabalhei na prefeitura. Então, eu sou família, eu sou uma pessoa que eu, assim, prezo muito essa parte, porque é aonde você corre na hora do aperto, na hora do abraço, na hora que você necessita, na hora do choro, na hora da alegria. É a família. Família é tudo. Quem sempre está em família, você pode ver que a estrutura é diferente das pessoas que são ali conectadas em família, vivem junto. Eu sou uma pessoa que gosto de estar participando. A autoescola lá Tamandaré, que é a nossa empresa, eu já trabalho com os funcionários já no estilo de família. Nossos alunos que chegam já são bem... quando chegam, a gente já dá aquela atenção maior. Essa é a Ângela. É aquela pessoa que tem um amor maior, que tem um olhar que ama Deus, que gosta, acima de tudo, de Deus. E que quem ama Deus tem família. Eu acho que a gente tem que sempre preservar nossa família e olhar por todas as outras que a gente puder. A Ângela é uma pessoa alegre, uma pessoa feliz, uma pessoa que vai estar sempre te recebendo bem. Pode chegar lá na autoescola tomar um café comigo, que eu vou ficar bem alegre em receber. Quem quiser conhecer um pouquinho mais da Ângela, é só ir lá conversar comigo. O Júlio César, todos somos tratados como família, ela trata todo mundo por igual. Isso mesmo. Eu trato o ser humano como ser humano, porque todos nós somos humano antes de tudo. Eu acredito que o amor pelo ser humano é muito importante. Não podemos valorizar outras coisas. Antes de tudo, a gente tem que ser humano, tem que dar o abraço, tem que dar aquele carinho. Porque, às vezes, muitas das vezes, tem pessoas que nem abraço recebem, né? Então, eu valorizo muito essa parte do amor pelo próximo. Eu vejo sempre e tenho sempre esse olhar pela família, pelo ser humano, pelo amor de Deus. Essa é a Ângela. Aninha Paula, Ângela, podemos acreditar em uma grande transformação em Tamandaré, uma vez que teremos uma ação feminina no poder? Eu acredito que sim. Eu acredito que com o olhar de uma mulher, a visão será bem diferente. Almirante Tamandaré nunca teve, então vamos olhar em lugares assim que já teve mulheres no comando, como foi diferenciado. Eu quero fazer acontecer em Almirante Tamandaré. Eu quero ter uma visão para o povo de Almirante Tamandaré. Eu quero ter abertura, eu quero conversar com o povo de Almirante Tamandaré. Quero que as pessoas cheguem e me digam o que necessita, o que querem para os bairros, o que querem fazer, o que queremos fazer acontecer em Almirante Tamandaré. É essa união.
entre prefeitura escutando o povo, entre a mulher ouvindo as famílias, entre eu querer fazer acontecer para você jovem que necessita de uma mudança em Almirante Tamandaré. Então, assim, vamos olhar para um todo, né? Vamos ter portas abertas, vamos estar visitando os bairros, vamos fazer acontecer em Almirante Tamandaré, se eleita eu for. Ângela, estão perguntando qual será a sua prioridade, caso eleita. Olha, prioridades, Almirante Tamandaré necessita de muita coisa. Então, assim, a gente vai ter que fazer um geral, a gente vai ter que olhar em um todo. Eu, Ângela, acredito que a saúde em primeiro lugar, né? O povo precisa de saúde. A educação é muito importante, porque os pequenos são o nosso amanhã, né? É, olhar para os jovens, para ter os acontecimentos, envolver a juventude com jogos, com coisas assim que eles possam participar, sair de Almirante Tamandaré, levar. Então, assim, olhar para a mãezinha grávida, ter um atendimento especial para nossas grávidas, já que aqui não temos hospital, não temos maternidade, elas precisam ir para o Mater Day. Então, é que elas tenham um centro de atendimento para as grávidas, para essas mulheres. E quando elas retornarem, elas que venham com os bebezinhos e tenham um lugar onde tenha pediatras para poder atender essas mães, essas crianças, esses bebês, ter muito mais pediatra para elas. Eu tenho um sonho em fazer isso acontecer. Olhar pela mulher vítima de violência. Fazer um atendimento especializado para essas mulheres vítimas de violência, que não sejam expostas, mas sejam bem atendidas. Eu tenho vontade, eu quero fazer acontecer um lugar especial pelas crianças especiais de Almirante Tamandaré, que aqui não tem, eu não vejo nenhum trabalho para essas crianças. Brandon, eu fui mãe de uma menina especial. Eu tive a minha Michelle, a minha primeira filha, ela foi especial. Eu sei do amor, do carinho que é ter uma criança especial e da necessidade que precisa de uma criança, aonde precisa incluir uma criança aos estudos, mas se você não tiver um neurologista participando, uma psicóloga, um centro especializado para essas crianças, mães que têm criança especial, eu quero fazer acontecer para essas crianças em Almirante Tamandaré. Estão pedindo para eu te perguntar qual recado você deixa para as famílias de Tamandaré. O que que eu vou dizer para nossas famílias de Almirante Tamandaré? Ângela Siqueira tem um olhar, tem um amor e tem muita vontade de fazer para você, família de Almirante Tamandaré. O que que eu quero dizer? Que queremos entrar, se eleita for, e olhar muito e fazer muito por essas famílias de Almirante Tamandaré. Há uma necessidade muito grande de um atendimento, uma melhoria para essas famílias. Eu vejo que tem muita gente que precisa ser atendido, que tem muita gente largada, sabe? Eu acho que necessita de um olhar de uma mãe tamandaréense olhando por todas essas famílias de Almirante Tamandaré. É um olhar diferenciado. É um olhar de mulher para todas essas pessoas de Almirante Tamandaré. Bom, vamos repetir mais uma vez, João, a nossa chamadinha da série de reportagens sobre as belezas de Tamandaré? Voltamos com Boa Noite Tamandaré, você conferiu aí uma chamadinha da nossa série de reportagens para comemorar o aniversário de Tamandaré, 131 anos,
que você vai conferir a partir de outubro aqui na página do TN pelo Facebook. É importante a gente destacar uma coisa, pessoal. Se a dona Ângela está aqui hoje, que é dia 17, é porque ela escolheu essa data, né, Ângela? Sim. Então, ninguém deixou o prefeito por último ou fulano por primeiro porque nós quisemos. Cada candidato escolheu a sua data, não é verdade, Ângela? É, na verdade, quando eu pedi para ser a última, a data já estava ocupada, né? Porque você foi conversando, o pessoal foi pedindo e também, na verdade, até eu era para ter sido dia 27 de agosto, lembra, Brandon? Aí, mas o meu filho Roger estava de aniversário e eu pedi para trocar a minha data porque estávamos correndo ali para fazer uma surpresa em casa para ele, aí eu pedi para trocar, aí eu pedi para ser a última, para dar mais um tempinho, porque a gente, com essa pandemia, com a autoescola, com a correria toda, mas aí sobrou essa data para mim, e beleza, estamos aqui para conversar e responder, e dizer e falar um pouco de Ângela Siqueira para o povo de Almirante Tamandaré. Não tem importância, o importante é participar e falar aqui com o pessoal de Almirante Tamandaré. Então está aí mais uma vez explicado essa questão que muita gente pergunta, né? A Ângela era para ter sido no dia 27, como ela mesma falou. Depois ela pediu para poder trocar, que será a última data, mas já estava ocupada, que na semana que vem o Gerson Colodel. A Maria Silva, que é lá da Câmara Municipal. Maria, obrigado pela sua audiência, querida. Ela colocou aqui, parabéns pela entrevista. Beijo, Maria. Obrigado pela sua audiência. Ângela, estão perguntando se você conhece Almirante Tamandaré. Eu estou em Almirante Tamandaré desde 1982, quando eu casei com Aldinei Siqueira, né? Então, desde esse tempo, eu estou em Almirante Tamandaré. Eu não nasci em Almirante Tamandaré, não. Mas eu estou, já fazem 38 anos em Almirante Tamandaré. Deu para conhecer, então. Ah, deu para conhecer bastante Almirante Tamandaré, né? Até eu queria aproveitar aqui e falar em conhecer o Almirante Tamandaré. Está sendo construído, Brandon, um centro de convenções dentro do Parque Aníbal Cury. É um centro de convenções grande, enorme. Eu pergunto para você, em Almirante Tamandaré, já temos um centro de convenções em Almirante Tamandaré? Você, o que você me diz, munícipe de Almirante Tamandaré? Você aceita, você concorda com a construção desse centro de convenções? Ou será que seria melhor um hospital para o Almirante Tamandaré? Uma mãe tamandaréense, onde atendesse as mulheres de Almirante Tamandaré? Uma escola que poderia ser uma escola integral para seu filho, mãe de Almirante Tamandaré? Eu pergunto e gostaria da sua opinião. Se há necessidade mesmo, se já temos um centro de convenções, se há necessidade de fazer outro, do tamanho que está sendo construído. Tantas necessidades para esse município, aí eu deixo aqui a pergunta para o nosso povo de Almirante Tamandaré. Bom, o meu primo Edson Granzotti, Edson, obrigado pela sua audiência, primo. Ele deu aqui um boa noite e falou parabéns pelo programa. Ele assistiu semana passada, Ângela. Ficou bravo que não dei boa noite. Hoje estou dando boa noite, Edson. Isso daí, obrigado pela sua audiência. Um abraço aí. Que bom, né, que está nos assistindo também. Ângela, juventude em Tamandaré. Qual você acha que é o caminho? A juventude de Almirante Tamandaré. A juventude é muito importante ter estudo, permanecer nos estudos, ter esporte para a juventude. Quando eu trabalhei no Centro da Juventude, na Secretaria da Família, a gente teve o Centro da Juventude, onde corremos atrás de muito esporte, de muito acontecimento, a piscina funcionava, tinha natação, tinha aulas de música, porque lá tinha muitos instrumentos de músicas. Era muito bacana o que acontecia no Centro da Juventude. De domingo a domingo tinha acontecimento. Centro da Juventude é para ser usado dos 12 anos aos 29 anos. É para os jovens, é para acontecer. No momento que ele está na escola, ele tem a parte contrária para ir para o Centro da Juventude. Fazer atividades, fazer esporte,
fazer aulas, que lá acontece bastante atividades. Eu não sei hoje como que funciona o Centro da Juventude, né? Então, é muito importante que o jovem esteja sendo ocupado, tanto com estudo, com jovens, com jogos, com cursos, enfim, tudo que você puder fazer pela juventude, você vai estar tirando ele da rua, você vai estar tirando ele das drogas e você vai estar fazendo acontecer na vida dessa pessoa. É muito importante ter vários cursos, ter uma escola profissionalizante em Almirante Tamandaré. Isso também é um desejo grande que a gente quer tentar, quer fazer acontecer em Almirante Tamandaré. Uma escola profissionalizante para poder ajudar esse jovem de Almirante Tamandaré. Bom, é chato ter que ficar tocando nesse assunto, mas eu vou falar mais uma vez porque tem gente que não compreendeu. A Ângela disse que não tinha data do dia 27 lá livre, né? Mas, gente, para você que não entendeu, nós vamos explicar mais uma vez. A Ângela havia escolhido o dia 27, né, Ângela? Sim. E depois ela pediu para trocar a data. É porque, assim, quando veio o convite do TN para a gente participar desse debate aqui, né, para que vocês possam conhecer os candidatos que estão aqui em Almirante Tamandaré, concorrendo à Prefeitura de Almirante Tamandaré, a gente teve uma conversa, qual as datas que seriam. Eu até falei, eu quero dia 27 de agosto, então, né? Mas eu nem me toquei que era aniversário do meu filho no dia 28 e que ia ficar muito em cima. Como dia 28 ele ia comemorar com os amigos, eu iria fazer alguma coisa para ele no dia 27. Eu pedi para trocar a data, certo? Eu pedi para trocar e perguntei quais as datas a mais que teria. Eu falei assim, você pode me jogar lá para o final, Brandon? Daí você já estava ocupada. Aí já estava ocupada. Então aí não é que nós negamos, que fique claro. Não, isso aí. Ele não negou, mas tudo bem, não tem importância. Eu ser a primeira, eu ser a penúltima, eu ser a última. O importante é você, de Almirante Tamandaré, conhecer a Ângela, que está aqui firme e forte como candidata hoje já, né? Estou aqui para você me conhecer e fazer as perguntas e ouvir um pouco da minha história, como é a Ângela, quem é a Ângela. Então, assim, não precisam ninguém ficar preocupado aí. Claro que eu até tinha pedido para que eu fosse a última, mas como já tinha sido escolhido, né, pelo Gerson, a data, sem problema, estou hoje aqui com vocês, pessoal. E que, por sinal, esse espaço ele é muito democrático e importante, porque estão vindo todos os candidatos para apresentar as suas ideias e tudo mais. O importante é que deu a chance a todos virem aqui, demonstrar, falar um pouquinho, contar um pouco das suas ideias, dizer o que você acha do que está acontecendo hoje, de dizer o que você quer para o Almirante Tamandaré, né? Então, enfim, é muito importante a gente participar desse espaço, porque abre para que todos possam nos conhecer um pouco melhor, né? Bom, Ângela, estamos chegando ao final aqui do nosso programa. Qual assunto nós não tocamos que você acha importante a gente destacar ou falar mais um pouquinho sobre esse assunto? Então, o que eu gostaria de falar aqui com as famílias de Almirante Tamandaré, com as pessoas que estão nos escutando, você concorda com a reeleição? É bom para o município uma reeleição em Almirante Tamandaré, e seja lá onde for? Aí eu pergunto e fica a resposta aí jogada no ar, né? Eu penso que teremos que continuar dando um trabalho bom para Almirante Tamandaré, mas aí eu pergunto para você, o que você quer para Almirante Tamandaré? O que você quer para Almirante Tamandaré? O que Almirante Tamandaré está necessitando? Aproveito dizer, né, que deixem aí os seus comentários para mim, o que vocês querem de Almirante Tamandaré, para que a gente possa entender um pouco mais o que os munícipes de Almirante Tamandaré querem para Almirante Tamandaré. O que eles acham de tudo isso? Bom, e nessa entrevista dessa noite, a Ângela nos trouxe uma exclusiva, que é a vice. Ah, minha vice está junto aqui. Vamos falar mais um pouquinho sobre ela? Vamos. Quem que é a vice? Fala o nome dela mais uma vez. Então, a Vanessa, que é a Vanessa do Bonfim,
eu trouxe ela aqui junto, que eu poderia trazer uma pessoa comigo, e eu falei para o Brandon que eu iria trazer uma pessoa comigo, sim. Mas ele não imaginou que eu ia trazer a minha vice. Se ele permitir deixar eu mostrar aqui no ar, não sei se pode. Se ela quiser dar um oizinho aqui, ela pode vir. Só que tem que vir aqui bem no meio aqui. Pra gente. Nosso estúdio é pequeno ainda. Essa é a Vanessa do Bom Fim, a vice de Ângela Siqueira. Com exclusividade aqui no Tamandaré Notícias. Estamos aqui para mostrar para o povo que são duas mulheres concorrendo à Prefeitura de Almirante Tamandaré. Firme e forte. Bom, Ângela, vamos continuar mais um pouquinho a nossa conversa. Perguntaram mais uma vez sobre a importância da mulher nesse cenário. Quer falar mais uma vez sobre isso? A mulher na política. É, a mulher com uma nova visão, querendo fazer acontecer muito mais do que já tem para o momento. Então, a mulher na política, ela vem com bastante garra, ela vem cheia de ideias, ela quer fazer acontecer, ela quer estar junto, participando, porque a mulher, ela tem um olhar e uma visão diferenciada. É, por esse motivo, hoje a mulher está em alta e a gente se pôs a participar da parte eleitoral de Almirante Tamandaré, até pelas dificuldades que a gente vem sentindo no município. Então, a gente está aqui, se colocando à disposição a participar desse pleito, né? Até para que poder fazer acontecer coisas que a gente quer fazer pelo município, que a gente quer melhorar. É, tenho certeza que muitas mulheres estão felizes, e até homens, por ter duas mulheres querendo enfrentar aí a vice e a prefeita e a vice, né? Bom, Ângela, querida, muito obrigado pela sua participação aqui no nosso programa. Pode ficar à vontade para dar o seu boa noite e as suas considerações finais. Quero agradecer, Brandon, pelo espaço, pelo momento que você me deu para vir aqui poder falar um pouco, né? Para tentar mostrar um pouquinho quem é a Ângela Siqueira. Para aqueles que não conhecem, muitos já me conhecem, né? E dizer um muito obrigado, famílias, por ter estado aqui com a gente nesse momento, que é muito importante você me escutar. É muito importante estarmos juntos nesse momento. Então, eu só tenho a agradecer e dizer um boa noite e agradecer a chuva que começou a cair, né, Brandon? Começou a chover. É muito bom essa chuva e que venha e que molhe aí. Necessitamos dessa chuva aí, porque está uma seca, né? Essa dificuldade com essa pandemia, com essa falta de chuva. Então, a bênção de Deus está chegando, a chuva está aí, ó, pessoal. Desejo uma boa noite. Muito obrigado por você que me escutou até agora. Maravilha. E lembrando que na próxima semana temos a nossa última entrevista dessa série de entrevistas com os candidatos, que é com o atual prefeito Gerson Colodel. Espero contar com a sua audiência na próxima quinta-feira. Ângela, obrigado mais uma vez. Para você que nos assistiu, obrigado pela sua audiência. Tem mais um último comercial. Até semana que vem, pessoal. Obrigado.